dia, meus amigos, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Ariel Santos 2003. E o vídeo de hoje, galera, tô aqui na Toyota de novo. Quem tem carro tem família, né? Então, estamos aqui e vim ver o que aconteceu com... Tá fazendo um barulhinho chato, depois que eu troquei o coxinho e o rolamento de peso, passei a escutar um outro barulho que não estava junto com aquele primeiro. E esse barulho parece ser da bieleta. E eu vim fazer o orçamento da bieleta. Ainda não sei se é a bieleta. Vou agora no mecânico, vou mostrar pra vocês. Então bora pro vídeo. Mas antes de ir no mecânico, eu já vim aqui na Toyota ver o valor da bieleta. E o valor da bieleta é esse aqui, galera. 1.150 com desconto. E aí, o que vocês acharam? 1.150 com desconto já a bieleta. Então, achei um absurdo de caro. Muito caro. Eu achei, pô, Axios, Cofap por cento e pouco. É uma diferença absurda. Mas, comparando com a qualidade Toyota. Mas vamos lá, vou no mecânico nesse momento para ver se é realmente ou não a bieleta. E vamos mostrar para vocês agora. Difícil escolher, não tá o barulho. Vai. Ó, não tem nada na bieleta. Não é a bieleta, então? Por isso que eu faço propaganda de você, cara. Como? Tem que fazer. O cara é bom. Eu gosto. Ele gosta de aparecer lá, né? Fica assistindo vídeo toda hora. Pra ver se tá bonito. Então, rapaziada, resumindo aí, vocês viram nós testando lá pra ver, descobrir o que é o barulho. E não é bieleta. Olha que maravilha, né? Graças a Deus. Segundo que o Oswaldo viu, isso que é bom, cara. Ter um mecânico de confiança bom. A mola, ele desconfia que seja ali a borrachinha que apoia a mola. Nossa, eu falei tudo errado porque eu tô com sono, cara. Eu dormi. A borrachinha que apoia a mola na bandeja deve estar gasta. Aí quando o carro balança, ele faz um atrito ali e tá fazendo esse barulhinho chato. Aí ele me deu uma mangueirinha pra botar, mas eu vou ter que voltar lá no aonde eu troquei as coifas, o coxinho, pra ver se o cara coloca pra mim. E vou mostrar pra vocês. E vamos ver se é isso, graças a Deus. Espero que seja. Aí, vamos ver qual é o barulho. A gente andou, colocou a mão aqui, ó, com ele andando. Aí eu senti um tuk-tuk nele. Então, estamos no mistério, galera. Tentando descobrir de onde que faz o toque-toque. É muito chato. E para escutar ele não é fácil. Você escuta ele bem longe, assim, o barulhinho. Então, bem levinho. E ninguém consegue. Pode ser que seja novo. Beleza, vamos fazer o teste. Não é fácil não, velho. Velho, 10%. Se fosse papo assim, tipo, a original 300, ia sair, né? Entendeu? Porra, mas R$1.200, velho. Você tá louco. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai soltar as bieletas, dar uma volta no carro sem a bieleta, pra ver se vai continuar com o barulho. E aí, vamos ver. O dia que o Léo tirou, eu peguei na bieleta, vi que ela tava espinganhando, né? Bieleta não pode espingar né? Bieleta tem que ficar... Aqui, cadê ela? Aqui, ó. Até que ela não tá tão mole não, cara. Na mão ela ficou mais mole. O carro desse aí. Coragem. Eu não tenho. Então, não é bieleta. Do novo coxinho. Por quê? Do rolamento. Porque o outro rolamento já tinha, com certeza já deu. Vai roçando, né? Aí seria novo. Daí eu tava fazendo com aqui.
E é chato, cara. É insuportável. Te cola nessa desgrama aqui hoje. Quero ver esse carro. É, agora que eu fui lembrar disso aí. É, ele fica assim, ó. Quer ver? Bota a mão nele aí. Bota a mão nele aí. Tá sentindo ele? Se você segurar na mola, você sente a mola. Bota a mão na mola pra você ver. Tá dando atrito? Então, rapaziada, olharam ali, viu que parecia ter uma folga no amortecedor. Eles reapertaram tudo e a gente vai dar uma volta agora para saber se continua. Aí vamos passar para vocês informações. Finalizando o nosso vídeo de hoje, galera. Incrível. Quase que gastei peça à toa, hein? Meu mecânico é bravo, cara. Ele falou, cara, volta lá, vê o reaperto, que é na mola isso que tá fazendo. Acabou o barulho. Os caras tiraram tudo de novo. Suspeitaram da bieleta, suspeitaram do eixo de... aquele... Como é que diz? O eixo lá, aquele pequenininho, a barra estabilizadora. Não era. Amortecedor, não é. Apertaram bem e o carro tá sem barulho nenhum. Graças a Deus. Meu mecânico é brabo, cara. Só escutando ele falou, volta lá. Isso aí, galera. Então, precisar de serviço aí, indico vocês o Osvaldo. Ele é muito bom. Gosto muito dele, tenho confiança nele. Não é. Ele vai falar. Beleza, galera? Então, Deus abençoe a todos. Obrigado por seguir o vídeo nosso até aqui. Até o próximo vídeo. Espero não precisar gastar com peça tão cedo. E me livrei de gastar, né? Então, é isso aí, rapaziada. Até o próximo. Falou, um abraço.